Pessoal, tudo bem com vocês? Ó, voltamos. Como reconhecer se o número é quadrado perfeito? Vamos fatorar. O que é isso, professor, fatorar? Fatorar nada mais é do que decompor em fatores primos. Beleza? Após a decomposição, vamos observar os fatores. Fator apresentou todos os expoentes par, o número é um quadrado perfeito. Se um dos fatores apresentar o expoente ímpar, não é quadrado perfeito. Então você observa, fator está com expoente par, todos com expoente par, quadrado perfeito. Se um deles apresentar expoente ímpar, não é quadrado perfeito. Esse é um dos caminhos que eu estou apresentando, tudo bem? Vamos lá, vamos decompor o número? 1024. 1024. Ok? Por 2. Se ele é par, se ele termina em 4, 4 é par, então é divisível por 2. 1000 por 2 dá 500, 512. Ó, terminado em 2, 2 é par, então é divisível por 2 ainda. Certo? 500, 250, 256, né? 256. Ó, terminou em 6, ainda é por 2. 200 por 2. 200 por 2 vai dar 100, certo? 50 por 2, 25. Vamos fazer mentalmente, gente. Trabalhar mais a mente. E 6 por 2, 3. Então, nós vamos ter aqui 8, 20 e aqui 128. 256 por 2, 128. Ainda pode ser por 2. Terminou em 8, 8 é par, então é divisível por 2. Então, 100. Nós temos 100 por 2, vai dar 50. 20 por 2, 10. E 8 por 2, 4. Então, nós temos aqui 64. Certinho? 64 é por 2, 32. 32 é por 2, 16. 16 é por 2, 8. 8 é por 2, 4. 4 é por 2, 2. E 2 é por 2, 1. Encerra-se o processo. Chegamos a 1. O que é que nós temos aqui, galera? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opa! Nós temos ali 2 elevado a 10. Vou escrever aqui, tá? 2, o expoente é 10. Fator 2, repetiu-se 10 vezes, então o expoente dele é 10. 10 é par. Então, logo, 1024 é um quadrado perfeito. Certo? Nós fizemos a fatoração, quer dizer, fatorar é decompor em fatores primos. Após isso, o fator 2 repetiu 10 vezes. Então, 2 é base e o expoente é 10. 10 é um número par. Sendo 10 par, logo 1024 é um quadrado perfeito. Beleza? Porque 10 é o expoente do fator 2. Quando o expoente é par, o número é quadrado perfeito. Agora, vamos decompor o 2000. Vamos decompor 2000. Vamos verificar se 2000 é quadrado perfeito ou não é quadrado perfeito. Tudo bem? 2000 por 2 vai dar 1000. 1000 por 2 vai dar 500. 500 por 2, 250. 250 por 2, 125. Agora é por 5, né, gente? Vai dar 25, e por 5 vai dar 5, e por 5 vai dar 1. Encerra-se o processo. O que é que nós temos aqui? Temos 1, 2, 3, 4. O fator 2 repete 4 vezes. Então, o expoente dele é 4. Vezes o quê? O fator 5. 1, 2, 3. O fator 5 repete 3 vezes. O expoente dele é 3. Espera aí. Fator 2, o expoente é 4, 4 é par. Tudo bem. Está dentro da norma. Mais um fator 5, o expoente é ímpar. Quando apresenta um dos fatores apresentando expoente ímpar, o número não é quadrado perfeito. Não é. 2000 não é um quadrado perfeito. Galera, entendido? Tá com dúvida? Comenta aí. Tudo bem? Mas se você aprendeu, se você gostou do conteúdo, compartilha com seu colega.
compartilha com o planeta.